Thank you.
Alô, alô. Acho que meu microfone tá pegando agora. Deixa eu ver aqui. Beleza. Ah, boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma live de treinamento. Faltando exatos 4 dias. Ou melhor, 3 dias antes do dia da speedrun. Então vamos lá, né? Vamos começar aqui. Só vou testar uma coisa que quando eu tava usando, eu tava testando. Deixa eu tirar a música aqui. Quando eu tava testando o volume pra gravação no dia, eu encontrei o volume certinho. Pra não deixar o volume do jogo estourado. Porque o meu gravador, pra ele pegar a call do Discord e o jogo, ele só pega o volume do aplicativo. Ele não pega o volume regularizando esse botãozinho aqui. Então eu tive que ir testando pra ver qual que era o tamanho do volume certo para deixar do emulador. Eu só vou ver se o jogo não tá baixo aqui. Aí já a gente retorna. Qualquer coisa, vão me avisando se o jogo tá com som ou não. Que qualquer coisa, eu aumento o som do jogo aqui. Tá, acho que agora tá bom. Pera aí. Deixa eu voltar pra Twitch aqui. Rapidinho, gente. É, tá com som, beleza então. Eu vou começar aqui. A gente pode fazer o seguinte. Ó. A gente pode usar uma roleta personalizada. Que eu fiz assim, eu montei uma roleta pra escolher em cada pra escolher as frases. Ah. Aí nessa roleta eu escolhi as fases. Aí o que que acontece? Cada fase. Por exemplo, nessa roleta tem a fase do tio Penguin, a fase do Stomigo, o Femmemo e por aí vai. Até a fase introdutória e o Sigma Palace. 1 e 2 e 3 e 4. Aí o que eu tava pensando em fazer? Em cada jogatina, eu girava a roleta. Aí a fase que caía era a fase que eu treinava pra speedrun. Eu não sei se. Ah, vamos fazer isso aí mesmo. De usar a roleta, ó. Vou pegar a roleta aqui. Essa aqui é a roleta, ó. Tem a Central Highway, que é a fase introdutória. Chill Penguin, Storm Eagle, Flame Mammoth, Launch Octopus, Stink Chameleon, Boomer Kwang, Spark Mandrill e Armored Armadillo. As 8 fases iniciais. Sigma Palace 1, 2, 3 e 4 sendo as fases finais. Então vamos girar aqui pra ver qual que é a primeira fase que a gente vai treinar. Ah, Chill Penguin. Aí eu pego, venho aqui. Pego o save state aqui, ó. Manual save state. E escolho o zero. E vai lá, começa a fase do Chill Penguin.
Aí quando depois que eu terminar de derrotar um chefe da fase, eu volto pra roleta e fico escolhendo as fases. Se caso cair uma fase que a gente já foi, tipo, se eu finalizar a fase do Tio Peng e na roleta cair a fase dele de novo, eu dou uma segunda roletada pra. Dou um segundo giro pra ver se cai uma fase diferente. Ai! Pronto. Peraí, deixa eu dar load aqui. Au. Perro. Inesperado, o tio pinguinho. Depois de um golpe, continuar usando o golpe principal dele. Agora, a vez do Storm e Gorido. Era pra aparecer um inimigo aqui em cima. Mas eu acho que do jeito que eu tô me posicionando na plataforma, ele não aparece. Tipo, se eu ficar no meio aqui. Tem vezes que ele aparece aqui em cima. Esses dois toques que eu dei no R era a troca de dedo. Que o dedo que eu tava usando pra dar dash antes de trocar era o. É o famoso dedo do meio.
Nossa, o que eu fiz ali? Chegamos no Stormy Gorido. Opa, desceu. Ai, caramba. O bom de usar o fone é que você sabe qual direção que ele vai vir pra cima de você. Esse é o bom de usar fone de ouvido jogando Mega Man X. Tá. Deixa eu rodar a roleta agora. Vamos ver qual que é a próxima fase. Ah, fase introdutória. Beleza. Bom que eu treino. Bom que eu continuo treinando a minha maneira de manipular o Devil Gloomer. Au. Eu não sei se eu precisava disso, já que a intuição é levar dano. Mas eu agradeço, jogo, obrigado. Tá, como eu tô com 4 barrinhas. Vem cá, vem pra cá, amigão. Eu preciso de você. Toma. Aí, pronto, aprendi. Aprendi como é que manipula essa nave. Eu acho, né? Ah, obrigado, velho. Parou bem na posição que eu queria. Tá ótimo. É, esse é um bom RNG pra começar. Lá se vai o nosso roxão. Beleza, eu vou rodar a roleta. Oh, agora sim. Sigma Palace 1 e 2. É esse save aqui. É, eu sei que tem o negócio do salto da fé, mas eu prefiro não arriscar, não. Eu posso até ser um pouquinho... É, posso até ser bem habilidoso nos reflexos, mas eu não sou muito... ágil pra fazer o salto da fé. Ou o salto do abismo, não sei o nome do, da...
Do negócio que eles chamam lá na speedrun. Aqui o anfitrião falou que não pode usar o glitch do Vile, então... Nesse caso eu não vou fazer. Não tô fazendo o caso. Ixó. Genial. Tá, eu não vou usar o Hadouken no Vile, eu prefiro guardar pra Boss Spider mesmo. É, matei ele fora da tela, então tá bom. Cara, essas molinhas são muito chatinhas pra sincronizar elas com o X. Porque tem vezes que o X dá... Dá o pulo com as molas, só que ele acaba parando no meio, tá ligado? Aí ele para no meio e leva... Ele acaba detectando o inimigo laser ali e acaba levando porrada de graça. Muito chato. Caraca, já tá apelando pro teleporte, já. Eu não vou morrer, né, velho? Ai, obrigado. Assim, ia entrar em pânico se eu morresse aqui. Opa. Ah, é, eu vou tentar enfrentar a boss espada na base pra ver o quão rápido eu sou. Com certeza vai demorar, mas é bom fazer a tentativa, eu já comecei bem. Primeiro. Segundo. Terceiro, caraca, pensei que ela ia pra direita ali. Quarto. Quinto. Sexto. Sétimo. Oitavo. Nono. Acho que agora ele vai começar a ficar louco. É. Agora que começou a dar ruim. Ah, sorte. Décimo. Décimo primeiro. Décimo segundo. Agora que ele vai começar a apelar mais ainda. Ai, caramba. Décimo terceiro. 14º. Ai, cacete. 15º. 16º. Ai. Ai, caramba. Agora. Pronto. O
consegui finalizar ela na Buster. Mesmo se eu estivesse perto da morte, eu usava um subtanque. O problema da boa espada é ela, tipo, acertar você. Porque quando ela acerta você, o Exer fica muito tempo com a animação dele. É. Essa daí, de stunado. Se defendendo. Aí você não tem tempo de atirar nela. E quando você tem tempo, ela já tá com o olho fechado. Esse que é o chato da boa espada também. Tipo, se você seguir o ritmo dela, se você saber como é que o ritmo dela funciona nas cordinhas, é até que um chefe tranquilo. O problema é quando ela acerta você perto do chão. E ela abre o olho e você tá com a animação de defender. E na hora que você sai da animação, a boss espada já fechou o olho e voltou lá pra cima. Caraca, deixei ele pegar o Red Arm, ferrou. Que estranho, da vez que eu matei esse inimigo, aquele primeiro lá que eu deixei usar o Red Arm, eu matei antes dele usar o Red Arm, só que os outros que deveriam estar fora da Red Arm estavam com o Red Arm montada. Eu não entendi por quê. É por isso que eu pego o Red Arm em vez de. É, em vez de destruir inimigo, porque eu não sei o que aconteceu ali. Vai ver porque eu deixei o inimigo montado no Red Arm, sei lá. Aí. Beleza. Pô, caramba, eu repulo. Ah, o Hang da Bang ainda também não é tão complicado usar só na Buster também. O problema é o olho azul e o vermelho. Que o olho verde só atira. Ah, posso aproveitar da invencibilidade aqui. Ai, caramba. Tá, agora só os olhos. Ai, não acredito que eu fiz isso. Caramba, eu achei que acertar o tiro. Ah, vamos lá de novo. Acho que é a 50ª vez que isso acontece comigo. Eita. Beleza. É só mais um tiro. Pronto. Finalizei o Hang da Punk. E finalizei também o Sigma Palace 2. Eu girar a roleta. Só amigo.
Não! Ah, achei que ele ia acertar o tiro ali. Aí, Silvio, tudo bem? Boa noite, como é que você tá? Ai. Oh, maga. Pera. Pelo menos o inimigo não apareceu naquela plataforma ali. Tô bem, graças a Deus. Vamos ver se o X vai sair voando pra cápsula. Voou. Ali. Aqui tem como deixar a sprite do X-Men, digamos que atrás da sprite da cápsula. Ai, cacete, baixa a cabeça. Opa, olé! Opa! Tá, deixa eu pegar essa vida aqui. Pra eu me prevenir contra na luta dele. Beleza. Ô, caramba. Beleza. Sempre bom usar fone de ouvido na luta contra esse amigo, porque você sabe onde ele vai vir. Tá, próxima fase. Vou pegar a roleta aqui. Boomer Kwang, essa eu gosto. Tem umas coisas que tem que fazer que é muito difícil de fazer, mas quando você acerta é bacana, até tipo agora. Errei, voltei. E errei o pulo. Aí foi erro meu, não foi nem o erro do jogo. Eu não vou ocupar o dash cagado não. Foi o meu misinput mesmo, não foi o jogo não. Calma aí, Renan. Ih, vacilei. Eita porra. Demorei pra pular ali, deixei os canhões aparecerem. Aí não. Não. Caraca, eu bati na ponta. Ué, eita. Não, pera, reinicia. Essa aí foi terrível demais. Ah, no caso, Silver. Não, eu também ri aqui. O que eu tô fazendo aqui é rodar uma roleta pra escolher a fase. Ah, obrigado, Damon, pelo follow. Como é que você tá, meu bom? É, eu tô escolhendo uma roleta pra escolher a fase pra treinar. Aí, se caso eu errar uma coisa, eu dou load stage, mas... e aí eu volto pra... pro ponto inicial. Beleza, cara. Sinta-se à vontade aí. Descansei um pouco. Beleza, cara. Uma boa noite pra você aí, Daimon. Dorme tranquilo aí.
Então, se caso eu errar alguma coisa, eu dou load state e volto pra começo. Oh, valeu, Diamond. Tamo junto. Eita, de novo, ó. Acho que eu tô tentando dar pulo muito cedo. Talvez seja isso. Ah, tem como. O Diamond, tem gente que consegue pegar sem o negócio também, ó. Deixa eu ver se consigo fazer. Vou tentar fazer aqui, vai. É mais difícil ainda, mas dá pra fazer. Sem o tiro do Tio Penguin. Do Tio Penguin. Aí, ó. Esse é o Iceless. Se chama Iceless. Ou traduzindo fica pulo sem gelo. Iceless Jump. A tesoura do Boomer. Com boomerang? A maneira atual mesmo que os desenvolvedores do jogo planejaram pra pegar. Essa de usar o do gelo é mais tipo um atalho, tá ligado? Falou, Daimon. Essa de usar o gelo é mais um atalho mesmo pra evitar backtracking. Pronto. Vamos pra próxima. Qual que será a próxima? A Amora de Armadilha, eu gosto também dessa aqui. Save número 6, vamos. Dá dois dash aqui pra manter a movimentação. Ai, caramba. Hitbox. Eu nem vou perder tempo pegando vida, porque minha vida já tá bem cheia. Descobri que esse morcego não te acerta. Independentemente se ele tiver na mesmo espaçamento que o X, ele não acerta você. Então, tipo, ficar na frente do carrinho não é... não dá muito risco. Boa! Troca estilo ainda, hein? Vamos lá, agora vai ser a batalha mais arrastada do jogo. No caso, com o Busta aqui. Beleza? Defende aí, amigão. A guilda do X-Dive me mandando notificação, esqueci de desligar. Quando acabar a luta do armadilho aqui, gente. Quando acabar a luta do armadilho aqui, eu vou tirar uma pausa rapidinho. Mas já já volto. A Jack's Dive? Ah, acho que já fiz uma vez a versão online do jogo. Tá bom, filho, chega. Enfim, gente, eu já volto rapidão.
Tá, voltei, gente. E Edu, como é que você tá? Boa noite, cara. Seja bem-vindo. Deixa eu abrir a roleta. Tá onde? Ah, amarelo de amarelo de novo? Que bom, cara. Ah, agora sim, Launch Octopus. Launch Octopus é o sétimo. Esse save aqui do Launch Octopus é depois de eu ter derrotado a Armoré de Amadilo. E não depois de ter pegado o coração na fase do Tio Pengo, então. Por isso que tá com uma barrinha mais estendida e a parte do peitoral da Light Armor. Que é até uma rota melhor, assim, porque. É, você vai levar muito dano aqui. E pra enfrentar o Launch Octopus com pouca vida não é nada bom, cara. Nada bom mesmo. Ai! Meu Deus do céu! Ok, isso foi muita sorte. Enfim, enfrentar o Launch Octopus com pouca vida é muito arriscado, cara. Porque tem chance de você acabar morrendo no, quando ele tiver com baixa vida também. Isso pode te atrasar no dia da run, tá ligado? Então, se eu chegasse no Launch Octopus com pouca vida, eu preferiria morrer logo pra ele do que insistir na luta e acabar morrendo na hora que ele fosse morrer. Na hora que ele estivesse perto de morrer, saca? Pronto. Olha eu dando uma de Thais aqui, tá ligado? Machando o botão. Opa! Beleza. Pior que sem sacanagem, eu sei exatamente o pixel pra pular, só que às vezes eu acabo morrendo mesmo, normal. Ai, caramba! Era pro outro, era pra estar em cima da cabeça dos tuboros, poxa. Agora ele vai ficar enterrando e vai demorar uma eternidade pra voltar. É, no segundo pescoço dele. Aí, pronto. Au! Ah, era pra ter carregado antes, mas tá bom. Aliás, ô Edu, eu vi lá agora de quem que você tava falando lá da situação do Romy lá, do vídeo do Mega Man 1. Agora eu entendi quem que era. É, faz sentido até. Não tira a razão do Romy. Tanto que o Geotak me explicou da situação. Opa! Ah, eu levei dano pelo tornado, mas tá bom. Eita, nós! Desviei de tudo. Desviei das piranhas. Sim, o nome desse golpe que o Launch Octopus dá quatro mísseis indo atrás de você se chamam piranhas. Agora, por que que se chama piranhas? Eu não sei. Não sei se tem uma piranha que tem esse formato aí. Nunca vi, mas beleza. Ah, tá. Eu também não imaginava, até porque, tipo, eu vi o vídeo do Romy, tá ligado? Do Mega Man 1. Só que, eu não recordava muito bem de quem era. Eu lembro que só tinha o jogo da saudade de uma pessoa, não sabia que era o Revo. O Revolver. Eu não sabia que era o Revolver.
Bom que vocês vão ver eu tentar manipular a navezinha. O Death Rogomer de novo. Ou não, né? Acabei de morrer. Pior que eu vacilei, eu não devia ter tomado aquele terceiro dano. É porque a Beyblade, ela também é RNG. Uma hora ela pode fazer a metralhadora. Outra hora ela atira os mísseis. E a terceira ela fazer nada. Só ficar ali voando ali mesmo. Então é uma situação... um terço, eu acho. Eu ia falar 75 e 50, tá ligado? É, eu diria que é uma situação tenso. Olha só, começou atirando bem no finalzinho. Ou eu posso fazer aqui, ó. Melhor. Porque não tem risco de acabar morrendo lá na pontinha. Oh, caramba, é X-Play. Nossa, que pulo foi aquele ali? Tava vacilei no Slope Jump. Azar? É não. Deu sorte. Tá de novo a mesma situação de quatro barrinhas. Vem cá, amigão, preciso de você. 2. Tá, vai, vai, vai. Senão eu vou acabar morrendo ali. Opa, uma vida. Só que eu não vou pegar ela, porque eu não preciso. Por mais que o jogo gere muitas vidas pra mim, eu não quero ela agora. Tá, calma aí, vai. Fica aí um pouquinho. Isso. O bom do vai é isso. Quando ele atira a bolinha, ele começa a andar. Porque aí você pode sincronizar o tempo que você vai atirar nele. Pra empurrar ele um pouquinho. Pra você ser acertado e pra ele ficar bem na sua frente. Pra ele não ficar muito distante de você. Porque aí quanto mais ele ficar perto do X, melhor. Porque ele vai começar. Ele já começa a tocar cutscene rápido. A próxima fase vai ser... Spark Mandrel. Essa eu gosto também. Agora que liberou os azar, vocês vão ver o que eu vou fazer. Tá, não aquilo. Olha lá aí o subtank. Ai, não era pra ter levado esse dano. Que isso, o jogo tá me generando muita vida, que isso? Ai, não deu pulo. Ah, mas acho que eu não perdi tanto até pra cima. Eita, só metralhando o botão aqui. Ainda bem que isso não quebra meu dedo. Mas dói. Dói muito. Opa. Beleza. Tá, a partir daqui eu não preciso usar mais nenhuma arma. Nossa, esse pulo de 7 pixels aí, meu filho. Tá, eu vacilei ali. Que era pra ter já descido já. Até que aqui eu podia usar o Storm Tornado, mas eu não acho muito vantajoso não. Chegamos numa marca.
Eu sempre achava que o Spac-Man era um babuíno. Que sacanagem. Achava que ele era um babuíno e não realmente um macaquinho. Oh, well, vivendo e aprendendo. Opa, soco. De novo. E de novo, só que diferente. Tá, vamos ver a próxima fase. Estou amigo de novo. Beleza. Essa fase é um pouquinho complicada. Quer dizer, mais ou menos. Complicado é esse pulo aqui da plataforma, porque às vezes o X pode acabar não pulando e acabar caindo lá, no, lá embaixo. Vai ter que fazer duas vezes. Outro problema é esse bichinho lá em cima. Que tem um pixel que o X consegue entrar sem o bichinho agarrar. Não sei se eu vou conseguir fazer aqui, ó. Ó, não consegui. Mas eu já preparo logo o meu X-Buster carregado pra fazer o bichinho me soltar logo. Aqui não tem muito o que fazer não, tem que levar a porrada mesmo pra conseguir. Aqui eu tenho que prestar atenção, ó. Não apareceu, ele apareceu aqui. Ele tinha que aparecer naquela plataforma. Ô, caralho! Naquela plataforma lá embaixo da esquerda. Porque ele não ia aparecer na plataforma da direita. Ele ia aparecer na segunda plataforma da direita. E é bom porque eu consigo manipular certinho pra não levar dano à toa, tá ligado? Ah, beleza. Dessa vez não dropou nada, beleza. Tranquilo. Teve uma vez que eu consegui fazer. Eu consegui pular esses dois canhões, tá ligado? Eu pulava no meio dos dois canhões. Consegui dar um drible em cima do segundo. Tanto que tem uma temp de eu fazendo na fase do seu amigo. Só que ela tá privada. Eu só vou disponibilizar publicamente quando eu terminar a speedrun. Mas se vocês estiverem curiosos, o Laranjoge ele reagiu uma temp de mim da fase do seu amigo. Tanto que depois que eu terminar aqui a live, eu vou mostrar pra vocês aqui. O react do Laranjoge. Não, estou amigo de novo não. Deixa eu rodar a minha roda aqui. Xing chamilho. Outra fase que eu gosto de fazer, dar uma corridinha. Essa aqui, número 3. Começo com um carregado pra matar o grilinho. Aí mata o outro. Mata o terceiro. Vou jogar o Shotgun Ice aqui em cima. E não morrer desse jeito. Não morrer desse jeito desnecessário aí, mas tá bom. Eu acabei jogando com o Sol pra. O X pra esquerda. Era pra ele ter ficado parado. Eu não jogo o Shotgun Ice lá embaixo. Porque tem alta chance do. Primeiro, o X não dar dash. E segundo, ele não alcançar a plataforma, ele alcançar a pontinha de baixo. E mesmo se ele alcançar a pontinha de baixo. Ele não conseguiu fazer o wall jump ainda por cima. E acabar caindo no abismo. Beleza. Prontinho.
Tá, não consegui ficar na mesma posição que o Light, mas tá bom. Melhor do que nada. É, sim, eu sei, Edu, que a fraqueza dele é o Boomerang Cutter, só que não pode usar as fraquezas contra os mini-chefes também, não pode. Tem que ser na Buster também. Mas eu tô ligado que a fraqueza dele é o Boomerang Cutter. Tá, o que que eu faço aqui? Acho que eu faço aqui, ó. É, acho que assim é melhor. Beleza, tá ótimo. Agora o chefe da maratona. Esse aqui. Ah, como esse aqui demora pra morrer. Peraí, se eu encostar no espinho, eu morro mesmo? Melhor nem ter curiosidade, já que eu acabo morrendo mesmo. Ai, filha da mãe. Pelo que eu me lembro, acho que sim. Se eu bater a cabeça nos espinhos. Beleza. Tá, só mais um tiro. Pronto. Vamos ver a próxima fase. Estão me de novo, não, não. Nada direito isso aí. É, tio Ping, bora. Lote zero. Acho que eu vou só mais uma. Eu tô com muito sono já. Já vou ter que dormir. A última vai ser a Sigma Palace 3 e 4, já que é pra finalizar a live mesmo. As únicas fases que não caíram foi o Amora de Amadi. O Amora de Amadi não. Só o do Flame mesmo que não caiu. O resto, tirando a Sigma Palace 3 e 4, caiu na roleta. Caraca, tô com um processamento lento aqui, por causa do sono. Eu tô me jogando um pouco. Ai, caramba. Talvez eu vá jogar um pouco de Mario Party, sei lá. Vai que, né? Vai que compensa. Acho que eu vou
Eu acho que vou encerrar a live por aqui mesmo. Tô muito cansado. Amanhã a gente continua jogando. Falou, pessoal. Boa noite pra vocês aí.